vocês a localização da coruja. Eita! Sumiu. Sumiu. Não. Tá ali. É mais um desafio que a gente tem hoje. Eu tô aqui em Lagras. Esse é o local do respawn dela. Essa região aqui tem a ponte aqui. Ela tem mania de respawnar aqui e vir voando pra cá. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Isso ajuda muito o YouTube divulgar o trabalho da gente. Valeu!